No dia 2 de outubro, daqui a pouco mais de um mês, acontece o primeiro turno das eleições municipais. Quase 17 mil candidatos a prefeito, vice-prefeito e vereador já estão em campanha. Para atender as demandas de trabalho e também para garantir o cumprimento dos prazos que envolvem o pleito, a Secretaria do Tribunal Regional Eleitoral e os cartórios eleitorais estão atendendo em regime de plantão aos finais de semana. No total, 105 zonas eleitorais, cobrindo todo o estado, vão funcionar aos sábados, domingos e feriados, das duas às 7 da noite até 7 de outubro. A assessora executiva da Corregedoria Regional Eleitoral, Simone de Bernardi Martins, explicou por que o regime de plantão foi adotado. O objetivo desses plantões é garantir a celeridade das ações né, judiciais, porque esses plantões eles, eles têm essa finalidade de é, garantir que os advogados possam peticionar, fazer as suas representações, entregar as suas petições dentro do prazo, já que neste momento os prazos são contínuos e peremptórios, eles não se interrompem nem, nem aos sábados, nem aos domingos, nem aos feriados. Segundo Simone, diferentes tipos de questões judiciais costumam chegar ao Tribunal Regional Eleitoral nesse período que antecede as eleições. Neste momento nós estamos com os registros de candidatura, então existem as impugnações aos registros de candidatura que estão ocorrendo. E posteriormente nós vamos ter as representações e também é, relativas à propaganda eleitoral gratuita. né? E também a, a propaganda com relação à imprensa e as ações judiciais eleitorais, as AIGES, né? que também tem a ver com conduta vedada, é, pedindo cassação de candidatos. Né? No total, mais de 5 milhões de eleitores deverão participar do pleito em Santa Catarina. Mas o segundo turno será realizado apenas nos municípios, com mais de 200 mil eleitores, em que nenhum dos candidatos consiga a maioria absoluta dos votos. Somente os dois candidatos a prefeito mais votados seguem para o segundo turno, que será realizado em 30 de outubro.